Oi, gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19. Aqui é a minha fazenda no Mato Piba, né? Minha mega fazenda. E hoje eu vou trocar esse trator por um outro melhor. Esse trator aqui é um trator que eu já acho um dos primeiros mods de 8R que eu peguei aqui no Farm Simulator 19. Peguei ele mais porque ele tem essas duas rodas duplas, né, que não destrói a plantação. E tem um engate 3 pontos na dianteira. Tem muitos aí que tem as rodas finas, não destrói a plantação, mas não tem engate na dianteira, né? Então eu vou vender ele para trocar, pegar o dinheiro de volta, né? Para poder pegar o novo. O novo tem umas belas coisas especiais que eu queria que não tinha. Não tinha jeito de ter nos tratores, né? Mas teve. Por causa de outro mod que teve agora, eu me reanimei e vou usar ele. Já tô com ele há alguns meses aqui. Só não tava usando porque não tinha todas as utilidades que eu gosto, né? Ter o 3 pontos dianteiro, não ter destruição de plantação com esses pneus finos, né? E coisas assim, que é bom para pulverização. Por isso que eu tava usando muito o John Deere 9620R, né? É isso aí, vamos vender ele. Você ajudou demais por muito tempo, agora é hora de descansar e deixar um novo trator trabalhar. Aí pegamos 207 mil. Pão, muito bom. É isso aí, vamos pegar agora um novo trator. Onde ele tá? Ele tá aqui. Esse trator já tá aqui uns 2 meses, mais ou menos. Eu queria usar ele, mas não usei por causa que não tinha 3 pontos dianteiro. Tinha tudo que eu queria, menos o 3 pontos dianteiro. É do Iconic, ó. Se você quiser o pack, é só procurar. Pack de tratores do Iconic. Esse aí, vamos mudar algumas coisas aqui, tipo. A roda dele, ele tem a 3 metros também, que é pneu fino, que não causa dano nas plantações. E tem esse outro pneu super largo aqui, esteira, né? Esteira. Pneu, ó. Vamos deixar o normal, Diable. Ele, como eu não vou usar com as cores de John Deere, vou tirar os decalque amarelo. E colocar esse Pro aqui, que aqui fala que é 502 HP, mas não é 502, é 450, eu já testei. Vamos deixar um GPS aqui, tirar um acoplador aqui, ó. O acoplador dele é da cor do John Deere. Assim que eu apertar aqui, ele vai ficar preto. Prontinho, vamos ver agora o que que falta. Ó, se eu quisesse colocar peso na frente dele, ele tem a mesma coisa dos outros. Ó. Ó, peso na frente, ó. Só ir colocando. Mas como eu vou usar aquele engate, né? Mod, que eu vou colocar agora, você vai ver. Mas primeiro vamos colocar as cores nele. Tem a cor especial Gold, isso que faz a diferença nele. Essa cor Gold. Vou colocar na roda também a cor Gold, aí fica todo douradão. Essa aqui, essa cor Design aqui é a cor da frente. Eu vou colocar cromado. Ó, que show. Super máquina, hein? É Pro, é o John Deere 8RT 570, 570, ó. 370. Pro. Ai, ai. Mas é isso aí. Então vamos apressar aqui porque já já meu milho chega no ponto e eu não terminei de fazer minhas compras para trabalho que eu vou usar esse trator para trabalhar no transporte, né? Agora precisamos da carreta. Já que estamos por aqui, vamos pegar o engate dianteiro aqui. Já que tudo vai ser preto, dourado, né? Cromado, vou deixar aqui em preto mesmo. Só pegar aqui. Esse adaptador aqui está nos modos do próprio jogo. Só procurar aí esse nome aqui, ó. Front Lift. Que deve achar. Agora a carreta. Carreta também eu vou usar do Iconic. Ela também tem essa cor dourada para combinar, né? Porque esse é o meu tratorzinho realmente dourado. Eu vou usar ele para o transporte. Esse aqui vai trabalhar pra caramba. Eu acho que é
Essa daqui. Esse field line. Liner, sei lá. Então vamos colocar as cores aqui. Cadê o gold? Aqui, gold. Cor das jantes. Eu vou colocar gold também na cor das jantes. Ó, top, hein? Não tinha visto como é que ficava aqui com a roda. Eu tinha que sempre colocado preto. E uma parte aqui cromado. Quase perfeito. Só falta a marca da John Deere bem ali. Aí. Perfeito. Maravilha. Vai ser perfeito para o transporte do restolho. Para a gente guardar ele. Vai ser restolho para caramba. Esse trator e essa carreta vai trabalhar para caramba. 69 mil. Perfeito. Isso aí. Olha que belezura. Olha como brilha. Nossa, que show, hein? Tudo dourado. O homem do trator dourado. É isso aí. Vamos acochar aqui. Tem que sempre lembrar de desativar essas coisinhas aqui desse veículo controladon. Tem vezes que atrapalha. Será que vai caber na prancha ali? Eu sei que o largo não cabe muito bem, né? Eu acho que eu transportei o 9620RX aqui, né? Deve caber, né? Aí. Perfeito. O lugar dele. É, pera aí, o que que eu tô fazendo aqui? Eu não preciso fazer nada ali. Então, agora vamos ver se essa carreta se engata lá, né? Vamos tentar engatar isso aqui, tô totalmente vesgo. Aí, engatou. Pelo jeito, engatou. Aí, pronto. Vamos levar para a fazenda. Trator e carreta dourado, hein? Muito show. Então, tudo isso é... essa compra e a compra passada aqui, que você pode ver no vídeo passado das forrageiras da John Deere lá. Ceifadeira de forragem da John Deere lá. Da série 9000. É 9900. Tudo isso é para fazer o mega colheita de restolho, hein? E eu não vou fazer diretamente a silagem, não vou colocar no bunker, porque logo logo vai ter a atualização do Matopiba, né? Ele vai passar para a versão 3. E daí o Lost falou que vai arrumar o BGA e um monte de coisa. Eu vi um post dele lá no grupo. E daí não vai adiantar nada eu ajeitar aqui e depois ficar esperando tudo fazer, né? E só recolher e guardar é mais rápido, por enquanto. Vamos ver se ele sobe aqui. Aqui temos 20 toneladas, umas 23 toneladas, mais umas 15 do trator. Umas 35, 37, 38 toneladas. Subiu de boa. Molezinha para essa caminhonete. Aquele peso que eu coloquei nela ali para estabilizar ela foi muito bom. Mas aí esse trator que vai trabalhar demais, vai ser mais para transporte e pulverização. Talvez eu coloque ele em outros serviços para testar ele, para ver se ele é bom. E ele é melhor que os 9R, os 9400R, que é 400 HP também, porque ele tem melhor agarre com o chão. Eu só não usava mais ele por causa que não tinha engate, né, dianteiro. E agora com esse daqui eu posso usar ele até na pulverização, né, com o tanque dianteiro. Vamos acochar aqui porque já já o milho chega no ponto e nós estamos no meio da estrada. Gastando muito dinheiro, nós sobrou 500 mil só. Nossa.
E o dinheiro se vai. Então, eu, já que vai ter um novo Mato Piba, eu não teve o vídeo de plantio do feijão. Eu vou deixar o vídeo do plantio do feijão para depois que eu fizer os campos de novo. Daí eu vou começar fazendo os campos pequenos para depois fazer o monstro. Daí eu vou ter que recolocar todas minhas coisas lá, recomprar todas as máquinas, recolocar meu dinheiro, recolocar o restolho que eu colhi aqui, que eu vou ter que recolocar. Eu vou ter que reajeitar tudinho de novo. Vai dar um belo um trabalho, mas compensa se tiver bem atualizado, né, o mapa, né? O importante é que estão arrumando o mapa pra gente, né? A gente que adora aqui, como eu só estou jogando mais nesse mapa aqui, é uma beleza. Esse tratorzão aqui vai ajudar demais. 450 HP para puxar restolho é brincadeira. Um trator 250 puxa brincando. Ué, o trator, o MF-95X estava puxando a carreta lá com palha lá. E palha e restolho é praticamente a mesma coisa. Tava puxando 59, eu acho. 250 puxa de boa aí uma carreta dessa aqui carregada. Então já já começa, talvez no, acho que no próximo vídeo já deve começar a colheita do restolho. Hein? Fique esperto aí no canal, vou fazer dois vídeos, um no começo, talvez um no meio e um no final, para mostrar a trabalheira que está dando. Hein? O tempo está nublando, está nublado, está esquisito de manhã. Tem 8 horas, não é? No jogo, né? Aí, olha o tanto de equipamento que tem ali para trabalhar, ó, na colheita do restolho, ó. Olha lá. Só super máquina. Deixa eu deixar essa carreta aqui. Aí. Desligar aqui, descer a prancha. E descer a belezura aqui. Trator dourado não é para poucos, hein? Mas agora ele tá perfeito. Olha ali, dá pra engatar. Olha, dá pra amarrar a correia aqui. Era isso que eu também queria testar. Ó, dá pra amarrar a correia nele. Aqui, ó. Era pra testar isso, nem testei. Essa é outra diferencial dele. Ele tem esses amarril aqui, ó. Ele não cai de jeito nenhum. Aqui, ó. Vamos ver se tem em outro lugar. Deve ter em outro lugar, mas eu não sei. Vamos continuar aqui para acabar logo isso. Porque o trabalho vai. Vai ter muito trabalho. Pensei que estava até amarrado, agora estou demorado para responder. Ó, dourado. Carreta dourada no trator dourado. Que super show. Ali, os forrageiros estão ali esperando já. Prontinhos para trabalhar no na colheita do restolho. Eu escolhi essas carretas aqui, né? Essa daqui eu vou usar uma mesma no nas carretas lá, porque elas fazem uma coisa que você vai ver só no vídeo da colheita. Eu ia mostrar aqui, mas é bom deixar para vocês verem o que é que elas fazem. É muito show. Né, que maravilha, o tratorzão já está aqui, pronto para trabalhar. Então, esse aqui tem a denominação aqui Pro. Era para ele ter 500 HP, como falava na descrição dele, mas com os 450 eu estou muito feliz. E mais por ter um engate dianteiro aqui. Né? E ficou super show, né? Vamos considerar que é cromado como prata. Prata, dourado e preto. E tudo da marca John Deere. Tá demais. Mas é isso aí, eu vou ficando por aqui. Essa foi uma bela compra de um trator dourado. Poucos têm um trator bem dourado mesmo. Antes eu tinha um outro trator ali que eu colocava um amarelo cromado, mas ficou um amarelo meio, sei lá. Até que eu fui testar esse daqui e a cor tava perfeita. Eu vou ficando por aqui. Mais uma bela máquina aqui na minha
Mega Fazenda no Mato Piba. É isso aí. Tchau. Fui. E dá um like aí.